Olá pessoal, a nossa atividade de hoje é quantas mercadorias? Ela está na página 192. Vocês sabem me dizer qual é o trabalho de um vendedor? Geralmente, um vendedor ele tenta vender a maior quantidade de mercadorias possível para que ele tenha um bom lucro. Vamos agora para a nossa atividade na apostila. Vejamos agora as mercadorias que nós temos aqui na banca. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Agora que nós já contamos quantos tem, a gente vai registrar aqui no quadrinho embaixo o número 18, que a gente forma com o número 1 e o 8. Agora vamos para o próximo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vamos lá. Número 1 e o número 6. A gente forma o 16. Agora no próximo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos colocar aqui o número 1 e o número 5. A próxima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aqui a gente coloca o número 1 e o número 7. A gente forma o 17. Agora, você vai observar com muita atenção e você vai ver qual é das bancas que nós temos mais produtos aqui. Certo? Agora eu deixo para você fazer essa atividade sozinha ou com seu familiar. Continuando, na página 193, vamos fazer a atividade Resolva as situações. Vocês sabiam que uma vitrine é onde fica coisas expostas em uma loja para venda? Agora vamos fazer a atividade 1. Para representar e fazer a contagem, usaremos canudinhos. Um vendedor tinha 16 chaveiros à venda em sua loja. Ele encontrou mais um dentro da caixa. Com quantos chaveiros ele ficou? Vamos contar. Ele tinha 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ele encontrou mais um. Com quantos ficaremos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos registrar no quadrinho. Número 1 e o número 7. 17. Agora, vocês irão desenhar aqui nesse espaço os 17 chaveirinhos. Agora, vamos fazer a atividade 2. Nessa atividade, eles utilizam relógios para fazer a contagem. Como não temos relógios, usaremos canetinhas grossas e finas. Vamos lá. Para organizar seus produtos, um relojoeiro colocou 9 relógios de pulseira grossa do lado direito. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E colocou mais 9 relógios de pulseira fina do lado esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ao todo, quantos relógios ele terá para vender? Vamos juntar e contar quantos relógios. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 9 mais 9 são 18. Número 1 e o número 8. 18. Para
facilitar a realização da atividade, vocês poderão desenhar os objetos no espaço em branco para depois realizar a contagem. Essa foi a atividade de hoje. Um beijão e tchau, tchau!